Samsung A11 sem sinal de operadora, ficava só com a marcação aqui riscada, né? Não pegava sinal de rede. Autenticada aí, falha no WTR. Fizemos o rebalem dele, não resolveu. Fiz a troca do CI por um novo. E aqui, ó, já voltou a pegar a rede. Aqui já vai funcionar o chip e a rede de operadora.